Fala, rapaziada, tudo bem com vocês? Olha só, eu tô indo pra onde, nega? Pode contar? Não, só diz mais ou menos o que, que a gente vai fazer. Deixa eu baixar só os direitos autorais aqui. Buscar outro. O que a gente pode dizer? Outra lasanha desmontada, né? É. É, deixa nos comentários se vocês acham que assim. Que em 200 metros. Vire à direita em rua Bernardo de Grabois. Obrigado, Ace. Diga aí nos comentários o que vocês acham, que a gente tá buscando, né? Nós estamos indo até o ABC Paulista. Vire à esquerda em Avenida Rio Claro. Muito obrigado. Nós estamos indo até o ABC para ver o carro, se é uma grande furada ou se é um negócio que vale a pena, né? Vire à direita em rua Manuel Bosco Ribeiro. Vocês também se irritam com o Ace desse jeito? Porque fala demais. É demais. A cada curva ele faz o trajeto de uns 2 km pra frente falando. Ele começa a avisar muito antes. É chato, mas, né? Mas precisa. Mas é chato. Tá pra reduzir isso, né? Bom, vou configurar ali pra reduzir um pouco pra gente poder conversar durante o vídeo. Mas assim, pode ser um carro único no canal, tá? Eu acho que com certeza vai ser único. Não, tem outra que vai ser única. É verdade. Ela tá vindo de fora, então essa aí vai ser mais única. Mais única aí. Obrigado, Ace. Em seguida, vire à esquerda em Avenida Doutor obrigado, João Ace. Batista Soares de Queiroz Júnior. Obrigado, obrigado. É, mas essa vai ser fantástica. E pra variar, como é que tá o motor? Ah, dá do porta-mala? Tá do jeito que a gente gosta. Vamos lá. Fala, gurizada, tudo bem com vocês? Olha aí, ó. CHT só na placa, né? Pessoal, a gente não aprende, né? Eu quero mostrar pra vocês a nova lasanha aí que eu acabei adquirindo, né? Aro 20. É uma 540i Protection. O carro, ele é blindado de fábrica. E ele vai fazer parte do nosso dia a dia aí. O motor veio semi-desmontado, tá? Depois eu conto a história desse carro pra vocês. O carro tá parado faz quase um ano. E eu quero realmente deixar esse carro em pezinho, andando direito, né? Vou tirar essas rodas aro 20 dela, que eu acho que não combina com o carro. Vamos colocar as rodas originais. Até quem tiver rodas originais de uma 540 e quiser trocar num aro 20, tá feita a proposta aqui, tá? Aqui é só o para-choque um pouco desencaixado, nada demais. O carro tá bonito, assim. Tá bacana. A interna dele tá decente. O carro tá precisando de cuidados, e cuidados esses que ele terá aqui na oficina. Quem trouxe para nós lá do ABC foi o nosso parceiro, ó, Guincho de Corrida, deixa ali, ó. Aí. Quem é de São José, do Vale, aqui tudo, pode contar com ele que ele traz o carro. E aí, Lucas, gostou? Próxima nova lasanha, né? Mais uma, né? Mais um brinquedinho. É. Essa aqui pelo menos tem documento, né? A Journey não tinha. A Journey não tinha, né? Essa aqui tem. Essa aqui é só botar no nome. Ah, e detalhe, né? Documento tá em dia, porque esse carro não paga IPVA. Então, é a melhor coisa do mundo, né? Vou botar aqui em casa, junto com a Elvira. Ah, o espacinho dela tá ali. E quando der tempo, eu vou começar a fazer ela. Ah, agora que eu vi, tem um vidrinho quebrado aqui, ó. Vou ter que achar uma blindadora pra trocar esse vidro. Ah, mas isso aqui também é o de menos, né? Um vigia traseiro. O carro não tá de todo mal, não. Eu gostei, gostei mesmo. E bem provável que eu use esse carro como dele. Ele é um V8 aspirado. É fantástico. Imagina o escapamento full nesse carro, fazer tudo. Nossa senhora. Vocês podem ver que o carro tá muito tempo parado, ó. Pela condição do disco. Como ele tá enferrujado. Caramba, os amortecedores são novos. O carro tinha dono, né? Antes de dar um problema no motor. Ó, balanceadinho, tudo bacana. O carro, ele não é mal cuidado. O antigo dono cuidava dele. Só que deu um problema no motor e ele acabou parando. E agora a gente vai assumir os reparos aí. Vamos descer ele nessa câmera aqui. E aí? O que você acha? Estruturalmente tá bom o carro. Tá bom, né? Tem alguns acabamentos só que tem que dar um... Ah, mas... Aqui, ó. Não, mas isso aí é só consertar. É, isso aqui tem novo. O dono comprou outras... O antigo dono, né? Tem uma caixa de... Comprou... Ah, tem várias caixas que você ainda vai trazer pra mim. Aham.
Quinta-feira eu volto buscar. Isso, vai pegar outra BM, que nós vamos trazer duas BM pra casa, né? Tem, ele tem os dois forros de porta dianteiro novo, ele tem um monte de peça nova desse carro. Tem um outro diferencial que ele tinha comprado já em prevenção pra poder fazer manutenção dele. Aí acabou dando um belzinho no motor e ele acabou desistindo do carro. E pra nossa alegria, o carro veio pra cá, né? E vai ser muito bacana restaurar esse Série 5. Esse aqui eu já tinha visto. Esse aqui é baratinho, esse farol de milha. Os faróis estão inteiros, estão intactos. Se olhar o carro lateralmente, ó, vocês vão ver que tá em pé. Tem uns martelinhos de ouro pra fazer, mas nós vamos chamar o Fernandinho. Ah, eu não vou me aguentar. Eu vou lavar esse carro é hoje. Deixar ele no gloss, mesmo que não anda. E é isso aí, gurizada. Ó. Aí, Lucas, como é que eu vou te pagar a corrida? Com o carro. Vou dar o carro batido do 06 pra ele, né? Quem não sabe, 06 deu PT de novo no Fiesta. A segunda vez, né? Aí, dessa vez a gente não quis arrumar. O Lucas falou assim, ah, não quer me vender esse carro? Sabe? A gente troca por corrida? Fechou, então. Tá aí, ó. Tá indo embora. Caramba, cara. Olha o que já ficou esse carro. E esse carro era completinho, tá? Tinha ar-condicionado. Tinha, não. Tem ainda. Tem ar-condicionado, tem tudo. É. Que dó, né, nega? Saudade de viajar pro Rio Grande do Sul com ele? Não, mas eu amei. É isso aí. Agora, ó, olha que garagem boy, né? Duas BM na garagem. Hã? Nossa senhora, olha só. Ô, isso aqui pode ser até capa do vídeo. Eu vou parar aqui e tirar uma foto que é capa do vídeo isso aqui. Bom, pessoal, agora sim, né? De dia aqui, tudo certinho, né? Ó, ó os Zeus fazendo as artes dele aqui, né? Tudo bem, vamos lá. Tá aqui, ó, 540. Né? Eu lavei ela ontem, passei uma água em cima dela tudo. E eu quero mostrar aqui pra vocês como é que tá a interna desse carro, né? Pera, deixa eu mudar essa câmera aqui que daí fica melhor. Pronto, voltamos aqui com a grande angular. Ó, esses forros aqui já tem outros, tá? Já foram comprados outros, vai vir, a gente vai trocar, tá? O carro, ó, 96, o carro tinha memória de banco. Vidro elétrico nas quatro, com trava tudo, espelho girando aqui, elétrico tudo. O ar da porta, ele sai aqui, vem pra cá e cai aqui, ó. Olha que da hora isso aqui, que você podia fechar, fazer tudo, ó. Tá tudo funcionando perfeito ainda. Que da hora. É, o carro tá sujo, né? Precisa de dono, não tem jeito. Tá com a suspensão traseira solta, o pessoal tava trabalhando, trocando os amortecedores dela quando parou. Tá, então não é que tá vandalizado nem nada. Tá tudo aqui, ó, capa do motor, banco, tudo. O carro ficou parado, tá? Parado, então precisa mesmo... ser reativado, ter alguns cuidados que a gente vai ter. Aqui é aberto para poder tirar da trava parking. Ele tem uma multimídia, não é original, mas pô, da hora, né? Já ajuda um monte. Tudo aí, vamos pegar. Tem teto solar que eu vou ter que dar uma ajeitada, mas poxa, nada disso aqui é belzão, não. Ai, pera aí, tem que ir lá buscar um alicate para puxar o cabo do capô aqui. Também daí é fácil de arrumar, tá? Então não é nenhum bicho de cabeça, não. Botar a travinha do banco ali tudo. Deixa eu fechar aqui. O carro é blindado de fábrica, né? Tem um vidro só pra trocar. E é isso. O carro precisa de cuidado, tá? Tirar essa soleira, colocar de novo, botar essa cola nova aí nela direitinho. Aqui esse vidro tá quebradinho aqui, ó. Eu tenho um cliente que trabalha com blindagem. Posso pedir para ele trocar esse vidro aqui. Ou simplesmente a gente... Põe um adesivinho da oficina aqui, né? Danado. Então, carro 96. E agora que começou umas bolhas no vidro da blindagem. Então, meu amigo, isso aqui é show. Vamos ver se consigo abrir esse capô aqui pela frente. Ou se... Ah, abriu. Pera aí. Amortecedor do carro 96 não vai estar funcionando. É, tem que comprar dois amortecedor novo. Nós vamos falar aqui, né, do V8. É um M62 V8 aspirado. Tá ali o compressor do ar, tá ali, tudo bacana. Eu não sei se tem gás ou não, mas a gente vai descobrir depois. É, o que que aconteceu com esse carro? Ele quebrou a guia da corrente e saiu de sincronismo. Você vê o tamanho dessas correntes, ó. Como elas são parrudas.
E o que eu vou fazer aqui com ele? Eu vou deixar ele parado agora aqui em casa, tudo certinho, né? Vou, de repente, vou dar uma lavada no cofre dela aqui antes de ir para a oficina. Eu vou terminar alguns serviços lá na oficina primeiro. E depois a gente vai trabalhar nesse carro. Vai tirar os cabeçotes. Vai ver se tá tudo certo, se deu tudo bacana, se não afetou muita coisa. Ah, se tá tudo belezinha ali, válvula tá boa, eu podia também... posso fazer um teste de pressão e vazão de cilindro, né? Não precisa tirar cabeçote. Boa. Fazer um teste de pressão e vazão de cilindro. Se tiver tudo com vedação bacana, a gente vai botar o kit corrente, remontar tudo na partida, vai funcionar. Se a injeção estiver muito maluca, vamos arrancar essa eletrônica original e botar uma FT. A questão é, eu vou andar de V8 2023, isso é fato. Mesmo com a gasolina custando aí mais de 10 reais, né? Porque vocês viram que vai voltar a cobrar os impostos. Que imposto é roubo, né? Os caras querem taxar de novo, né? A população não pode ter um minuto de sossego. O negócio é taxar. Vamos taxar o povo. É o glória, né, gente? Que fase a gente vive da nosso Brasil aí. É isso. Ó, tá íntegro. Tá bonito, tá bacana. Não vejo grandes problemas nele. E é isso. As peças estão no porta-mala. Tem mais umas 5 caixas de peça dele que vai vir pra gente colocar. Eu vejo aqui umas... É um tipo um flexível no freio ali, ó. Tá vendo ali? Vamos ter que trocar isso aí pra deixar o carro seguro, né? Ver se esse ABS funciona. Se não funcionar, a gente tira fora e faz de passa direto. O carro desse aqui pra mim não precisa de ABS. Não é um carro que eu vou correr, eu quero mesmo é o som. E é uma 540, é uma série 5, é V8. Ela é carroceria E39. Tá com aro 20. Eu não sei. Comentem aqui embaixo o que vocês acham. A gente deixa essa aro 20, né? E pinta de uma outra cor, não sei que cor, um grafite, ou mantém preto, ou bota um dourado. Me ajudem a decidir, tá? Que vocês, esse carro vai ser nosso, a gente vai... Vai decidir junto como é que vai ser esse carro aí. Martelinho de ouro, polimento é fato, né? As lanternas estão boas. E é isso. Meu vira tá aqui. E olha só. Cara, o carro é muito íntegro. Se olhar ele, ó. Não tá feio não, sabe? É um carro boa de estrutura. Não é um carro que foi... judiado, aconteceu uma fatalidade mecânica e por isso que o carro foi parado. Mas mecânica a gente arruma, a gente não consegue puxar carro pro lugar, carro seria torta, longarina torta, mas isso aqui a gente puxa, faz, deixa direitinho, né? Aí eu tô muito empolgado com ela. Vamos ver o que vai dar. É isso aí, meus amigos. Eu tô aqui em casa, né? Como não tem mais espaço na oficina, trouxe a 540 pra cá. Eu não dei nome pra ela ainda, né? Opa, olha o dedo na câmera aí. Eu não dei nome ainda, como todo mundo sabe. A 540, essa aqui é a minha F30 Elvira. E eu preciso de um nome pra ela. Não dá pra dizer que é Baby Shark, né? Porque isso aqui parece mais um tubarão-baleia. Tão grande que é o negócio. É isso. Ah, não sei se vocês lembram do meu Zeus, meu doguinho Zeus. Ô Zeus, dá um oi pra pessoal aqui. Ó, esse aqui é o Zeus, ó. Zeus, aqui, ó. Olha aí, ó pra câmera, aqui, ó. Tchau. Pessoal, se inscreva no canal do papai. É, dá o like. Nós vamos ver muita BM estranha aqui pelo canal ainda. E é uma coisa que conversei com o Faustino, né? Nós vamos, depois que terminar a batidinha e terminar 540, nós vamos fazer um bem bolado com as duas aí. É, são duas V8 aspiradas. Essa é o M62, é... praticamente o motor da batidinha, tá? É praticamente a mesma coisa. Tem alguns diferenciais, tem. Mas é praticamente a mesma coisa. E depois vamos fazer um review ali direitinho, ver como é que vai ser. Chegou os pistões dela, né? É, tá na mão do Faustino já. E em janeiro a gente começa a restaurar a batidinha também, pra deixar tudo, ó, funcionando muito bem.